We can find a place to feel good And we can treat people with kindness Find a place to feel good I got a good feeling I'm just taking it all and Floating up and dreaming Dropping into the deep end we can find a place to feel good, and we can treat people with kindness. Find a place to feel good. Giving second chances. I don't need all the answers. Feeling good in my skin. I just keep on dancing, keep on dancing. Baby. Oi, bom dia. Ah, oi, Leonardo. É, bom dia. Me chama de Leo, tá? Leonardo, parece que você tá bravo comigo. Ah, é que é o seu nome, né? <laughs> é, mas eu prefiro Leo. Uh, então, tá bom, Leo. Mas, então, o que, que o príncipe faz acordado uma hora dessa já? Eu perdi o sono. E você? Tá acordado agora por quê? Ai, ah, é que eu gosto de treinar bem cedo. Eu tô indo pra academia. Hum, entendi. Legal. Você treina? Não, eu não curto muito, sabe? Só às vezes. Hum, entendo. Também não tenho que melhorar nesse corpo. Já é perfeito. Ah, valeu. Você também não tem o que melhorar e continua malhando. Ah, mas isso aqui é mérito de muito treino. Eu não nasci gostosinho assim, igual você. Então eu tenho que continuar malhando para manter. Ah. Eu também não sou. Hum, de muita coisa, não. Você é muita coisa assim. Não me olha assim, tá? Assim como. Como se fosse. me comer, tá? Porque você não vai. <laughs> pra quem é tímido, você é bem direto, né? E por que, que eu não vou? Eu não tenho chance com você não? Não, você não tem. Por que não? Porque a gente joga no mesmo time, entendeu? Eu acho que você joga nos dois times. Não, não jogo. Ai, que pena. E tira a mão do meu rosto, tá? Cara, você é muito abusado. Já não basta o que você fez ontem. Aí você acha que tem o direito de ficar me tocando sem permissão. Desculpa, eu não resisti. E você também não negou, né? Eu estava bêbado, tá? E eu espero que você finja que isso nunca aconteceu. Eu acho melhor a gente não se falar mais também. Se você estava bêbado, automaticamente não significou nada para você. Portanto, não tem motivo algum para você não querer falar comigo. Tá. Tá, mas não vamos tocar mais nesse assunto, tá? Vai ser como se nunca tivesse acontecido. Hum, tá bom, né? Para de me olhar assim. O quê? Eu tô te olhando normal? Nata, tá, sim. Você acha que eu não tô percebendo, né? Então, você tá percebendo o que? Que eu tô te querendo? Porque se foi, isso é verdade. Você é descarado assim desde quando? Desde sempre. Não, não faz isso! Tá louco? Se alguém vem, idiota! Oh, ninguém vai ver. Só umas, sei lá, duas mil pessoas. Eu estou falando de gente da casa, tá? E olha aqui, se você tiver me usando. Só pra chegar na final com esses seus joguinhos, idiotas. Você pode parar, tá? Porque eu não tô pra brincadeira. E eu, eu não tô preocupado com o jogo. Porque eu acho que eu já ganhei ele. E eu nem tô falando do prêmio. Se o seu prêmio se tornou eu, você pode tirar o seu cavalinho da chuva, tá? Porque não vai rolar. Tá bom? Eu não vou te forçar nada que você não queira. Mas eu sou bem insistente. Bom, agora eu vou malhar antes que o síndico de um acorde e me enche o saco porque eu tô sem camisa. Hum, e eu vou tomar café da manhã. Até depois. Cara, para com isso! Olha aqui, eu vou mandar te expulsarem por assédio. Ai, tá bom, não farei mais. <laughs> Tchau, até depois. Ai, que homem abusado. Ai, mamô, eu tô morrendo. Hum, meu bebezinho tá passando mal? Hum? Eu tô morrendo, minha cabeça vai explodir. Por isso que quando eu falo para você não beber muito, você não tem que brigar comigo. Cara, eu tô com sintoma de gravidez, viu, E onde? Você tá com sintoma da cachaça, é isso que você tá. Eu vou te dar remédio. Toma aqui, ó. Ai, não quero tomar remédio, não. Ainda é mais de comprimido. Olha o tamanho desse comprimido. Eu não consigo engolir. Ai, você engole coisa maior e não reclama? Me respeita, tá? Antigamente você ainda me respeitava. Hoje em dia... Toma aí, mamô. Tá bom, vou tomar. Ai, eu acho que eu vou vomitar. Meu estômago tá revirando. Isso é sintoma de gravidez, viu, Yonjon? Que sintoma de gravidez, o que Já falei, é sintoma de cachaça isso aí que você tá. Não, Por que, que eu bebi tanto, hein? Por que, que você deixou? Eu tentei impedir, mas aí você começou a brigar comigo. Ai, eu tô passando mal. Já já o remédio faz efeito e você vai começar a se sentir melhor. Foi, hein? Eu posso saber por que, que a gente dormiu aqui fora? Hum, você bebeu muito ontem. Aí você quase caiu na piscina. Aí eu te trouxe para cá. Aí você tava muito bêbado. Eu não consegui te levar pro seu quarto. Aí você pegou no sono, e eu também, e aí eu não me lembro de mais nada. E por que que você tava agarrado em mim, hein? Eu posso saber? Uh -uh, você que tava agarrado em mim, tá? Você acordou no meio da madrugada falando que tava com frio e me abraçou. Aproveita do caralho. Você não perde uma, né, da puta? Ai, menino, para de falar um minutinho. Por favor, vem cá, vai. Vem cá, o que? Tira a mão de mim. Para, Charlie, para. Me solta. Hum, fica cinco minutinhos caladinho aqui, ó. Quietinho. Oh, oh, oh. Parou. Para. Me solta. Se alguém ver a gente, eu vou te matar. Me solta. Tá todo mundo dormindo. Ninguém vai ver a gente aqui fora, não. É, mas já amanheceu. Agora me solta, vai. Me solta, Charlie. Ah, então vai. Agora me deixa quieto. Quem tá de ressaca, ou você? É, mas eu passei a madrugada inteira acordando pra ver se você não tava passando mal. Acordou porque quis? É, eu fui burro, eu perdi a oportunidade. Devia ter deixado você cair na piscina e morrer. Não ia fazer falta. Você é seu primeiro a chorar no meu velório, tá? Chorar de felicidade, só se for. <laughs> Cara, você é tão idiota. Eu não te suporto. Hum, eu também não te suporto. Ai, eu vou entrar. Vou ver se eu acho um remédio pra eu tomar, que minha cabeça tá explodindo. Tá, vai lá. Cara, levanta, vai pro seu quarto, vai. Anda logo. Ai, me deixa aqui, eu já vou. Ah, o Leonardo já acordou. Tá indo pra academia. Hum, acho que eu vou malhar hoje também. Você já vai começar com esse fogo nessa bunda sua? Parou de graça. Vai, vamos entrar que você vai tomar remédio e a gente vai tomar café da manhã. A gente é uma vírgula, tá? Que da porta pra dentro é cada um pro seu lado. Eu não quero você atrás de mim, não. Tá bom, como você quiser, mas se você for na academia, eu vou ficar na sua cola. Tá? Eu vou ficar o dia todo atrás de você. Ai, que saco! Qual que é a porra do seu problema, hein? Esse seu círculo está chato já. Tá chato, para que tá feio. Fui até esse seu fogo nesse rabo seu. Tá? E eu não tô com ciúmes. Me poupe, eu com ciúmes de você? Ah, dá licença, né, Minjão? Cara, o que é que você tem a ver com a minha vida? Ai, cala a boca, vamos entrar. Gente, vai ter formação de paredão. E a gente precisa que o Léo esteja nesse paredão pra ele sair, né? Obviamente. É, mas e se ele for pro paredão e não sair? E ninguém qual foi? Óbvio que ele vai sair, ninguém gosta dele. Ah, sei lá, né? Esse povo é doido. Doido, mas não burros. Tá? Porque tem que ser muito doido pra não eliminar esse cara. Essa planta, esse peso morto. E até parece que alguém gosta desse biscoiteiro metido da besta. Eu tenho certeza que quando ele for pro paredão que ele sai. É exatamente isso, Nandinho. E é por isso que a gente tem que dar um jeito de colocar ele no paredão. Tá. A primeira hipótese é os monsters votarem nele. É o mais fácil de conseguir que ele vá pro paredão. Eu não contaria com os monsters, porque tem grandes chances deles não votarem no Léo. Até porque tem muita gente ruim para tirar, velho. Então, tipo, o Léo é só uma pessoa ruim no meio de várias. E eu não sei se eles vão no Léo primeiro. Mano, mas ele é o pior, velho. Não é possível que eles não vão votar no Léo. A vi. Ah, sei lá, vai que eles votam, né? Vai saber. E vai ter a prova também. Se algum de nós quatro formos selecionados para fazer a prova e o Léo for também, a gente vai ter que fazer de tudo. Se a gente foi impostor para matar ele, e se ele foi impostor para fazer ele perder, para ganhar dele. Porque ele tem que estar tá nesse paredão. É, mas e se ele não for nem selecionado para fazer a prova? A Yung, parece de ser pessimista, ou caralho. Ué, a gente tem que pensar em todas as hipóteses. Eu sou a favor do terror psicológico. Fuder com a mente dele até ele mesmo pedir para sair. Porque eu não tô contando muito com o paredão, não, viu? É, mas terror psicológico, a gente vai ser tipo a Carol com K, né? Vai chegar um momento que o povo não vai gostar da gente, não é dele não. Mano, sério, eu não aguento mais esse cara. Mano, se ele ficar aqui mais um tempo nessa casa, eu vou surtar. Ai, eu também não aguento mais esse caralho desse homem. Mano, por que, que a Rafaela tinha que inventar, velho? Ai, saco, viu? E não, o pior nem é o fato dele possivelmente nem ir pro paredão. O pior é se ele for pro paredão e voltar. Coitado, o dó, não volta. Não volta. O povo não deixa ele voltar. Certeza. Se ele for pro paredão, a gente pode dar tchau pra ele que ele sai. Ai, eu vou ser o dia mais feliz da minha vida. Sim, eu também tenho certeza que se ele for pro paredão que ele sai. Porque tipo assim, ninguém gosta dele, além do Rosuque, do Dimin, do Lucas e agora do Jim. Ai, mano, tomara que essa porra desse homem vá logo pro paredão. Mozão você não vai tomar café da manhã, não? Vou, tô tentando tampar essa atrocidade que você fez no meu pescoço Sério, eu sempre falo, do pescoço pra baixo Porque do pescoço pra baixo, ninguém vê Mas não, você tem que amostrar pra todo mundo Olha isso aqui, Christopher Olha isso aqui Foi mal, vida, marquinha do amor Marquinha do amor Cara, olha isso aqui Parece que eu fui atacado por um vampiro. Ah, mas você bem gosta, tá, seu safado? Gosto sim. Você acha que eu sou sem vergonha igual você? Ai, Christopher, não dá. Eu da Assembleia, você do Mundo. Como que a gente vai viver um relacionamento desse jeito? Não tem como. Ai, mozão. Ninguém vai ficar reparando no seu pescoço. Vai não, imagina. De vai ser o primeiro que vai ficar me zoando. Ai, me dá essa base aqui. Deixa eu te ajudar a tampar. Toma. Hum, hum, não vem com graça, não. Hum, não vem com graça, pra tampar, não dá bom. Para, Christoph! Oh, ai, ai, não morde meu lábio. Solta! Ai, Cris, ai, que marcado minha boca. Para! Ai, deselegante, você quase arrancou meu lábio. Ai amor, nossa, você não entende minhas demonstrações de carinho. Cara, arrancar minha boca, atacar meu pescoço, me deixar parecendo que eu tomei uma surra e é demonstração de carinho desde quando? Ah, mas foi a surra boa que você tomou ontem. Cala <laughs> a boca, ô Praga. Ô oh, cara, do que, que adianta você arrumar um lugar que não tem câmera? para suas traquinagens, né? Porque para traquinagem você é muito bom. Rapidinho você arruma uma solução, né? Eu acho isso impressionante. Que que adianta se você fica escanchando essa boca sua para todo mundo e falando o que a gente fez? Ouvida pelo amor de Deus, você acha mesmo que todo mundo já não sabe o que a gente faz? Eu acho que não. Eu acho que eu, com essa cara de evangélico que eu tenho, que eu posso facilmente enganar as pessoas. Ah, evangélico não transa não. Depois do casamento, tá? E eu não tô vendo a aliança de casamento no meu dedo. Nem pedido você não me fez até agora. Eu acho melhor focar aqui em cobrir o seu chupão, né? Porque, né? Traquinagem você quer. Agora é casamento que é bom, né, meu filho? Ô, Vida, peraí que eu tô concentrado, Vida. Depois a gente conversa. Ô, Christopher, é sério, Christopher? Você não vai me pedir em casamento mais, não? Hã? Pera aí, vida, eu tô concentrado aqui. Quando eu tô concentrado, eu não consigo nem ouvir direito. E aí, Lucas? Eu achei que você ia treinar hoje. Cadê o foco? Ai, Leão! eu quase fui de arrasta, tá? A partir de amanhã. Eu vou. Eu juro, o meu nome não será mais Lucas. <laughs> é, eu vi que você é bom de copo. E você? Eu nem vi você bebendo direito, achei que você era bom de copo também. E eu sou, mas eu dou uma controlada, sabe? Porque eu faço merda demais quando eu vivo. <laughs> Te entendo total. Você na próxima festa bem que podia fazer uma apresentação pra gente, né? <laughs> Lucas, você pode parar de graça, tá? Isso aqui não é puteiro pra ele ficar fazendo as apresentaçõeszinhas dele, não. Nossa, Young, você aparece igual fantasma, né? Young, eu não entendi o que você quis dizer com puteiro. Isso que você chama de apresentação de puteiro é o meu trabalho. Tá? Meu querido, se isso é o seu trabalho ou não, o problema não é meu. Mas isso que você faz é coisa de gente vagabundo. E não é apresentação de gente decente que tem vergonha na cara. Então em que outro lugar que seria se não fosse no poteiro? Não sei, talvez na casa da sua mãe, eu me apresentei para ela esses dias Puta merda Você falou o que da minha mãe? Eu sou filho da puta, cuzão do caralho Não fala do meu trabalho E não fala da minha mãe Você começou, eu tava quieto na minha Ô oh, porra, você falou da mãe dele, ô filho da puta Quem que você tá achando que você é? Eu tenho uma conversa que ainda não chegou em você Você falou da mãe do meu amigo E eu não vou permitir que você ofenda ele não a ofensa começou dele. Ele te ofendeu, ele não mentiu em nada, caralho. Você trabalha mesmo feito uma puta. O Junko me chama de puta de novo. Gente, peraí, gente. O que que tá acontecendo aqui, Junko? Gente, o que que tá acontecendo? O um tiro o Jonko dali. Não, agora eu quero ver o Jonko arrebentar a cara dele, já tava na hora. Fala de novo o que você falou. Que você trabalha feito puta. E aí, você vai fazer o quê? Tá achando que eu tenho medo de você, mano? Eu tô achando que é você que tá achando que eu tenho medo de você. Tá porque vocês acham que vocês podem falar o que bem entender pra mim que eu vou ficar calado e quieto. Mas eu não vou permitir esse tipo de ofensa contra mim, porque eu nunca fiz nada pra vocês. aí ah, é, você vai fazer o quê? Rela a mãe em mim, se você for homem. Vai, eu tô pagando pra você encostar um dedo em mim. Ou você é homem só de peitar? Ei, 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 pode parar vocês dois. Chega! Não, vamos pra lá! Não, agora eu quero ver o que, que ele vai fazer. Ele veio me peitar achando que eu ia abaixar a cabeça pra ele. Junco, para! Larga de -se, ser marrudo! Vamos pra lá! Ô, Jimmy, sai daí, caralho! Isso aí é conversa de homem! Ô, Jimmy, um vai pra merda, você também! Você só quer saber de confusão! Junco, vamos pra lá! Não me faça repetir! Vai ficar me olhando assim ou vai me enfrentar? Não tenho medo de cara feia, não! Tá com problema comigo? Vem pra cima! Junco já deu! Eu acho melhor você ir com o de mim. Vocês estão com uns ataques totalmente desnecessários em cima do Leonardo. E uma hora qualquer um cansa. Então, no momento, quem tá errado aqui são vocês. Ô, não. qual foi? Você tá do lado do Leonardo? Eu não esperava mais desse daí. Eu hum. não. dá licença, tá, Ionor. Não se sinto onde ninguém te chamou, não. Eu não estou do lado de ninguém. É só que vocês estão sendo injustos com o Leonardo. Se vocês estão se mordendo de ciúmes dos maridos de vocês, vocês têm que conversar com os maridos de vocês e não com o Leonardo. Já deu do sua picuinha. Tá todo mundo de saco cheio disso já. Ele ofendeu minha mãe, ó caralho! Eu ouvi a conversa de vocês e vi que você ofendeu o trabalho dele antes. Se é um trabalho que você não faria, ótimo, Yungui. É só não fazer. Mas não vem ofender quem faz não. Da vida dele você não sabe nada para você ficar atacando ele de graça. Tomou seus papuros, invejosos! Estava na hora de alguém falar isso pra vocês. Vamos pra lá, Jonko. A próxima vez que você me peitar, eu arrebento a sua cara. Foi bom ver sua máscara caindo, tal filho da puta. Não aguentou, né? Segurar seu papelzinho de bom moço por muito tempo? Fala da minha mãe de novo para você ver só. E é o seguinte, eu quero você bem longe do Lucas. E Lucas, eu não quero você de papinho que esse cara, não. Tá? Porque senão você vai ter problemas comigo. Ah, agora você vai querer controlar com quem eu converso ou não? Eu não quero você de papinho que esse cara. Já falei. Só que faltava. Tóxico. Licenço. Tá vendo o que esse fogo nesse rabo seu fez, Lucas? Mano, eu falei zoando só pra descontrair. Nossa! Cara, esses, esses homens é muito chato também, pelo amor de Deus. Agora, qual foi a necessidade de você falar aquelas coisas pro Leonardo? Nossa, Junko, você foi muito desnecessário, velho. dimin se você for ficar aqui defendendo ele, você pode se retirar, tá? Eu sou seu marido e tenho que colocar juízo na sua cabeça, tá? Foi muito feio o que você fez. Você viu o que ele falou da mãe do Yung-Hee? Ai, tadinho do Yung-Hee, né? Ele foi atacado de graça, igual o Léo tem sido todos esses dias. A culpa disso tudo é sua, do Osuki do Lucas. Então não vem me encher o saco agora não. Ah, que nosso aqui. Vocês que estão com fogo no rabo de implicância com o menino. E você que tá com essa bunda sua, pegando fogo por causa dele, parecendo que nunca viu o homem. Engraçado, né? Que quando vocês se juntam pra dar os perdidos de vocês, a gente não pode falar nada, né? O mim, a gente não tá falando disso não. Você não muda de assunto, não. Não, é que vocês querem pagar de santo, né? Vocês querem fingir que vocês não fazem nada. Cadê os perdidos que vocês dão, que vocês vão pra bar fazer não sei o quê? Vocês acham que a gente não sabe que vocês com babando naquelas putas que vão lá no futebol? Né? Aí agora vocês querem jogar a bucha para cima da gente. Ai, vem você com essa história de puta de novo. nem tem puta nenhuma lá, não. Aquele dia que você foi de surpresa, aquelas garotas apareceram lá sem ninguém chamar. Entendeu? Tipo assim, o clube, ele é público, como você sabe. Não tem como a gente proibir as pessoas de entrarem lá. Elas foram lá, ué, eu vou fazer o okay. quê? Mas eu fui para jogar. E o Teihão também. Pois é. E eu tenho culpa do Léo seu nosso vizinho. Eu fiquei babando nas meninas, por acaso? Ficou. Ficou arreganhando o dente que elas foram lá pedir autógrafo para você que você ficou todo besta. Tá? Que aquela saia beira a cu delas lá mim, oh, não vamos falar desse dia, não, porque eu já discuti tudo que eu tinha para discutir. E o rolê do top? Ah, Porque assim, os Bottles não foram convidados, não, mas a Yoko tava lá, né? Engraçado isso. Aí agora você vai falar que ela apareceu do nada lá no bar, né? Pior que foi mesmo. Eu não convidei, ninguém convidou. E tipo, a pessoa chega lá pra sentar com você, você vai expulsar a pessoa. Pois é, gentileza gera gentileza. Você é gentil com essas piranhas e eu sou gentil com o Léo. Você para de se transformar isso sobre mim. Você sabe que você tá errado. Cara, você sabe que você tá errado e tá tentando fazer eu sair como um errado. É tão simples admitir que você tá errado. Admite você primeiro. Fala que você fica de papinho com a Ioko. Mano, eu não fico de papinho com a Ioko, não. Caramba, ai que saco. Admirou, eu acho melhor a gente mudar de assunto, tá? Ai, não tô afim de brigar. Você vai pedir desculpa pro Leonardo. Vou bosta, vou o caralho que eu vou. Tá, eu não quero você de papo com esse cara também não. Deixa eu pegar você conversando com ele pra você ver só. Você não manda em mim não, João Tá, eu converso com quem eu quiser. Tá, porque você não para de conversar com ninguém por minha causa. Então não vem não. O Jimmy, se você continuar de papinho com o Léo, você vai ter problemas comigo. Eu não tô com graça com você. Então tá, eu paro de conversar com ele se você pedir desculpa pra ele. Porque eu achei muito feio o que você fez. Não vou. Pedi desculpa. Ai, Junko, coitado dele, Jonko. Vocês foram muito chatos. É, agora eu sou chato, né? Esse cara é tudo cheio de si. Só não enxerga quem não quer. Vocês foram uns maus tá? Eu sei que não vem passar pano por esse cara, não. Não tô passando pano. Só achei chato demais o que vocês fizeram. Tá? Eu tô até com um pouco de vergonha, já que você é o meu marido. É, aproveita essa sua vergonha para ficar bem longe dele. Cara, eu nem tô conversando tanto com o Leonardo. Tá, vocês que estão com uma implicância absurda em cima dele. Ah, tá. Agora é a gente, né? Você viu a resposta que ele deu pro Yangue, né? Você viu ele peitando o Jonko, né? Isso você não vê, você só vê o que a gente faz. eu se fosse ele chamando você de puta, o que, que você ia fazer? Eu sei que é a diferença como é que eu puta, né? Agora ele no trabalho dele deveria estar tá acostumando com esse tipo de comentário. Não sei por que ele se doeu tanto. Ai, tem, nossa. Eu de verdade, de coração mesmo, se eu fosse vocês, eu até pedia desculpa. Ah, tá. Eu prefiro morrer do que pedir desculpa para esse cara. Mas é bom a máscara dele cair, porque ele já tá se mostrando quem ele é. E você vai ver, vai cair mais ainda. Você vai conhecer ele de verdade, Rosuki. Fica passando um plano por ele, fica passando um plano pra você ver só. Ai, olha, eu não vou nem entrar muito nesse assunto porque eu não quero brigar com você. Tá nervosinho ainda? Tem ninguém nervoso aqui, não. E olha aqui. Eu não vou mais tolerar suas pataquadas pra cima do Léo. Eu tô te avisando. Ai, Carinho, que você é muito chato. Para de ficar querendo colocar a coleira no meu pescoço. Ai, que coisa chata, velho. Eu quero que você pare de graça, Lucas, tá? Porque você já tá me irritando já que é Leonardo. Carinho, o que, que eu fiz demais até agora? Pedi para ele sentar na minha cara? Eu não pedi, né? Ai, fica de gracinha, meu. Dando em cima dele. Ai, vai se fuder. Dando em cima, você não me conhece mesmo, né? Você sabe muito bem que quando eu dou em cima de alguém, eu dou descaradamente mesmo. E não é o caso. É Yung, sério. Você tem que entender que eu sou uma pessoa descontraída, eu gosto de interagir, conversar com as pessoas, zoar com as pessoas. Nossa, mas você leva tudo a sério também, velho. Isso é muito chato. Você veio de gracinha com outras pessoas? Com de mim. Vamos falar dos bastidores do Eros, que você fica numa putaria com de mim? E quando eu falo, você vem com um papinho de. Ai, a gente tá zoando. Ele é meu amigo. Que de o que, Lucas? Ah, lá vem você querendo jogar a culpa em mim. Não, é que você adora pagar de santo no nosso relacionamento. Tá, e eu sou o capeta. Ah, tá, mas só que você não conta que você faz tudo no off. Eu não, eu me amostro que eu sou para todo mundo. Agora você fica fazendo por debaixo dos panos, para todo mundo achar que você é o coitadinho. Sua bunda, eu já falei que eu acho totalmente desnecessário esses seus ciúmes com o de mim. Tá? Porque ele é um meu amigo e é uma pessoa que faz parte do meu passado. E além de tudo, que a gente não faz nada demais, mal é má conversa. E aquele dia que ele foi maquiar você, sentou no seu colo e você deixou? Eu não vou discutir com você porque eu sei o que, que você tá tentando fazer. Tá tentando me colocar como vilão. Sendo que você tá errado. O John vai ter quebrado sua cara esse dia para você aprender. Eu ia achar é pão. Minha cara é nada, tá? E além do mais, o que não fez na má intenção. Então, pois é, eu com o Léo também não é na má intenção, não. Aí vai se fuder, velho. Você sempre usa de mim para tentar me denegrir. Fala alguma coisa que eu fiz que não envolva o mim Fala alguma coisa se envolveu de mim. Agora você, filho, todo dia é uma patacoada diferente, porque parece que você tem fogo no nesse rabo seu. Calma, amori. Você não deixou eu falar? Eu vou falar os podres que você faz se envolver o de mim. Aquele dia que você tava filmando sonho quente com o e... e que Rossuki o quê? Não vem envolver o não, tá? Porque toda vez você só sabe envolver o de mim. E além do mais, que eu estava trabalhando, tá? E seja lá o que, que você vai falar, foi por puro profissionalismo. Não, eu quero falar do pós-gravação, que você tava... Nem termina, tá? Não vem com papo não, que essas é da sua não, que você sabe muito bem que eu não tava. E já que você quer tanto falar do Eros, que tal a gente falar das suas cenas com o Teirã naquela série específica? Filha, porque eu sou profissional, tá, querido? E atuo muito bem. Agora não é culpa minha, só você mistura as coisas. Pois então, eu com o Hossu, que também estava atuando. É, não era só você que estava atuando, né? Era vocês três. Você, o Rosuque. e o sou... Lucas, cala a boca. Pelo amor de Deus, isso não é sobre mim, é sobre você. Tá bom? Você sempre dá um jeito de transformar suas merdas sobre mim. E a gente tá falando sobre você e Léo. Não tava tá falando sobre eu e Rosuque, sobre eu e de mim. Pois eu vou te esfrenar se você continuar com essa picuinha por causa do Leonardo, tá? Porque você adora ficar pagando de coitado na internet, mas não fala os nervosos que você faz eu passar no off, tá bom? Eu vou começar a falar pro povo, para eles pararem de ficar passando pano pra você. Cara, é que eu não dou motivo para você. Aí você começa a criar alucinações na sua cabeça. Alucinação? Você ficou de pau duro pro Rossu Não fiquei, não, tá? Cara, você ficou duas semanas de picuinha não querendo que eu te tocasse. Por zero motivos, tá porque eu não fiquei Você acha que eu sou tonto, né? Hum, palhaço Vamos mudar de assunto, antes que a gente briga Tá, mas eu não vou deixar de falar com o Leonardo porque você quer Tá, eu não sou o Roger pra você colocar a coleira, não Você vai querer arrumar confusão comigo mesmo, né? Porque eu vou perder a boa com você, eu tô te avisando Eu aviso antes de perder a boa, você insiste em fazer a merda porque você quer quando você olhar o seu próprio umbigo e começa a rever as suas atitudes, aí você me exige alguma coisa, tá bom? Porque eu não tô fazendo nada demais. Você me conheceu sendo sociável e engraçadinho, então lide com isso. Cara, o dia que eu te pegar de jeito, você vai se arrepender tanto de ficar me afrontando? Fica me afrontando. Ai, tô morrendo de medo. Posso sentar aqui? Ah, fica à vontade. E valeu por ter me defendido. Eu sei que o Junko é super o seu amigo. Não precisava de verdade, tá? Ah, que isso? Eu só acho que eles vacilaram demais com as coisas que eles disseram. Ah, eu também falei merda. Eu não devia ter falado da mãe do young e... Também não devia ter partido para cima do John Você agiu sem pensar, né? Tava com raiva. Tava tudo bem. É, eu sei, mas. Sei lá, velho. Eu deveria ter me controlado. eu no lugar do Young ia ficar puto também se tivesse falado da minha mãe. E eu no seu lugar ia ficar puto se tivessem me dito um terço do que eles disseram para você. Nós, sério. Se eu tinha 0,1% de chance de ser amigo deles. <laughs> agora acabou, desceu pra zero. Ah, eu acho que eles não tinham mesmo a intenção de serem seus amigos. Depois, quando as coisas se acalmarem, eu vou me desculpar com o Young. Eu não devia ter falado o que eu falei. É, eu acho que você vai fazer certo. Ai, cara, eu odeio brigar. Tô me sentindo muito mal, velho. Não fica pensando nisso, não, tá? Já passou. É, eu acho que eu vou dar um mergulho para isso a mente. Você vem comigo? Uh, não, eu, eu já vou entrar, eu só vim ver se tava tudo bem com você. Ai, ah, por favor, me faz companhia, vai. Hoje o sol tá perfeito pra entrar na minha piscina. Tá, tá bom. A água tá ótima, não tá? Uhum. Tá mesmo. Eu acho que você não precisa ficar tão perto, né? Por que, que você age como se tivesse medo de mim? Para de olhar pra trás, vai. Não tem ninguém, eu tô vendo. Por que você é imprevisível? Eu, imprevisível? Sério? É, você parece que gosta de fazer coisas como eu tô esperando. Tipo isso aqui? Não. Não não, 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 por favor, não. Para de olhar pra trás, eu tô vendo, não tem ninguém. Cara, para, não vai rolar. Então não adianta você ficar com esse joguinho seu, não. Ai, eu acho melhor eu ir. Não, não, por favor, fica. Desculpa, eu não vou tentar mais nada. Tá, mas para. Parei. Vou dar um mergulho agora. Uau, você me muito bem. <laughs> Valeu. Sério, parece que você é bom em tudo. Em tudo não. Mas eu sou bom em muitas coisas. Em muitas coisas, tipo o quê? <laughs> Sério, tento não ficar com os meus joguinhos, mas você não cola fora. <laughs> eu tô falando de coisa que presta, tá, Leonardo? Não é disso não. Cara, será que você só pensa nisso? Desculpa. É como eu não tava esperando que você ia perguntar. Porque claramente eu disse na segunda intenção, tá? Mano, eu vou começar a te excluir também nessa casa, eu tô falando, hein? Ai, sei lá, eu. Sei lutar box e capoeira. Hum, capoeira, legal. Uh... Eu sei cozinhar, hum, sou um ótimo mergulhador, hum, deixa eu ver o que mais, hum, eu trabalho muito bem com as minhas mãos, sabe? Como assim trabalha muito bem com as mãos? Olha, você não começa, tá? <laughs> você que tá levando pro outro lado, tá? O que eu quero dizer é que eu sou estudante de engenharia civil e... Eu até que manjo de fazer maquetes. E também sei fazer umas casinhas em tamanho grande, sabe? Já fiz uma casa da árvore pra minha prima. E tudo mais. E até que fica bom. Hum, então quer dizer que temos um menino prodígio por aqui. Ah, sei lá. Eu tento, né? Se eu continuar me olhando assim, eu vou ser obrigado a te beijar. O que que foi agora? Eu não posso mais te olhar sem ser atacado por você? Depende do olhar. Esse olhar doce seu aí eu acho meio complicado resistir. Por que que você tanto me olha, hein? O que foi? Não é nada. Hum. Vou mergulhar de novo antes que eu faça algo que não devo. Você já foi mais ousado? Tá vendo gente? Ai, logo agora. Quem mandou você ficar fazendo doce? Ah, então quer dizer que vocês viram dar um mergulho e não chamar ninguém, né, bonitos? Decisão de última hora, Aiko. Mas entra aí, vai. Pois eu vou entrar mesmo. Jujuba, você vai entrar? Lógico. <laughs> Aiko, para. que foi, vida? Amor. Dá um abracinho na sua mamulada aqui. Vem cá. A piscina tá cheia porque eu... Que foi, mo? Tá tudo bem, vida? Tá tudo bem, sim. Só me abraço. Ai, como ela é ela. Ô Juliana, pode parar de dedar os outros na piscina, viu? Oi Iago, o Juliano 2.0 ali, ó. Oi pelo amor de Deus, tá todo mundo na piscina, nojenta. Ixi, para vocês dois, pelo amor de Deus, não tô fazendo nada não aqui nas minhas mãos, ó. Eu e vocês sempre esperam pior de mim. Hum, agora eu não posso mais abraçar minha namorada, que absurdo. Ai, Ico, eu vou sair da piscina, tá? Eu cansei de nadar. Eu vou subir que eu vou tomar um banho, licença. Tá bom, mozão, vai lá. Deixa a porta aberta. E bota uma tanga nessa bunda sua aí que eu não quero ninguém olhando. Uh, uh, uh. Ai, sai com esses dedos nojentos daqui, não encosta em mim, não. Sai! Sai! Ah. Ih, Andipate, quando eu não vou fazer nada com esses dedos aqui não, tá? E eu não sei também porque você tá de graça, eu não sei um bebocinho. Ué, você encosta esse dedo podre em mim pra você ver, só. Oi Diego, para de melhor assim. Eu não tava fazendo nada. Eu juro. O Lucas ficou libertado. Que ódio. Eu não tava fazendo. É sério. Ai, gente, vamos de Deus. Ó, eu vou sair da piscina, tá? Que eu vou comer. Você nunca mais faz isso, tá? Ai, mozinho. Foi gostoso, vai. Mas a piscina tava lotada e você de gracinha. Você sempre faz isso comigo. Que ódio que me dá. <laughs> Vem cá que eu te acalmo. Ô, vida, não tem câmera, amor. Só tem câmera ali, ó. E ela não pega aqui no box. Ih, é, mas vai dar pra escutar. É só você ser uma boa menina e gemer baixinho. <laughs> você não vale nada. Pera de costas tinha que eu vou continuar de onde eu parei mas eu vou aguardar com um carinho tá bom você quer dois ou três começa com dois e depois você coloca três assim oi tá e aí ah, oi, você aqui. E aí? Tudo bem? Você tá tão quietinho esses dias? Ah, meu jeito, né? Você conhece. Mas eu tô bem, sim. Ah, é, o seu jeitinho dark de ser, né? <laughs> Sério, a gente é tão diferente, eu nem sei como que a gente namorou. Ah, dizem que os opostos se atraem, né? É, verdade. Até que a gente deu um bom casal, né? Sim, a gente era ótimo junto. Ô, oh, Teiran. Fala, Minjon. Olha aqui, não é por nada não, mas você vai deixar o Rustic ficar de papinho com o ex dele? O quê? É, ele tá lá na sala se atirando pra cima do Charlie. Ele não é que tá se atirando pra cima do Charlie, não é aquele filho da puta dando em cima dele de novo, não. Não, é o teu macho dando em cima do Charlie, tá? O Charlie tava quieto no canto dele e ele foi lá se jogar pra cima dele. Pra que não tem fogo no rabo. Por que que você tá puto? Eu não tô puto, só tô te avisando pra você conhecer o namorado que você tem. Você vai lá agora ou eu vou esperar ele sentar pro Charlie primeiro? Russo, vem pra cá. Ih, Terran, eu tô conversando. Russo, vem pra cá agora que eu não quero você de papo com esse cara, não. Vamos lá em cima que a gente vai conversar. Mano, que saco, Terran! você é chato demais. O que que tem em conversar com o Charlie? É a porra do seu ex, caralho. Cria o um senso, Russo, que além de tudo ele é um filho da puta. Eu não quero você perto dele. Nossa, o Terran é insuportável, velho. Hum, você bem tava gostando do papinho com o Hussuki, né? Tava mesmo. Não é sempre que ele chega para conversar comigo. Ainda mais para falar da gente. Hum, isso porque você tinha superado, né? Foi só ele dar um mole que você já fica reganhando o dente. Ah, é uma chama apagada, né? Mas se ele quiser, ele acende de novo. Hum, se ele quiser, ele acende de novo. Hum, você é ridículo. Oi, Tia. Ai, não encosta em mim também não. O que que foi? Tá com ciúmes, é? Eu com ciúmes de um trem horroroso como você. Ah, se enxerga, né, Charlie? Ah, dá licença. Tá quase todo mundo lá na piscina, tá parecendo um churubão. Ai, eu nojeira, credo. Vai saber o que esse povo não tá fazendo dentro da piscina? Eu também prefiro não imaginar. Espero que eles estejam apenas nadando. Seu irmão e seu cunhado estão lá? Não, a última vez que eu vi eles, eles estavam conversando. Hum, No mínimo ter puta com o Rosuki. Né, como sempre, né? Vixe, quero passar bem longe da sobriga deles. Ai, menino, eu até ia lá para cima, mas nem vou. Pra eles me meterem na confusão deles, eu hein. Porque até o momento que eu vi o Terran tava bravo lá com o Hussurk. Ai, picuinha de sempre. Bom, eu vou lá no cinema assistir uma série. Licença, Jim. Hum, eu vou ligar para Marlene. Preciso saber como que estão as coisas lá em casa. Ai oh, meu peraí, tira a mão da minha boca, deixa eu respirar Ai, deixa eu respirar, Deus. peraí Fica de frente pra mim Ai meu amor, devagar, porra Você tem certeza que você trancou a porta? Se o Dinho entrar aqui, ele vai descer o cacetinho em nós eu sou que o único que vai tomar cacete aqui é você, tá? E você já é meu baixo, como eu vou conseguir tampar sua boca agora. Mãe, posso morder você pra apafar? Ai, que mania de querer morder. Ai, vida, deixa eu morder seu ombro. Tá, mas morde devagar. É só você meter devagar que eu vou morder devagar também. Ai, isso dói, porra. <risos> <risos> Hum. Alô, oi, Celdin. Oi, Marlene. E aí? Como é que tá as coisas aí em casa? Tudo tranquilo, Celdin. Tô cuidando de tudo para vocês. Você tá regando as plantas do Nanjun? Pelo amor de Deus, não me deixe essas plantas morrer, Marlene. Tô regando todo dia, seu Dinho, tô conversando com elas também, como o seu Nandjum pediu. Que ele falou que tem que conversar com as plantas. Conversar também já é demais, Marlene, é coisa de gente esquizofrênica. Mas tá bom, só te liguei pra saber se tava tudo tranquilo aí. Ah, seu Dinho, aproveitar que o senhor ligou, chegou uma carta aqui pro seu Nandjum. Carta pro Nandjum? De quem? Deixa eu ver. Hum, de uma tal de Carla. Carla? Carla de quê? Tá escrito só Carla, seu Jim. minuto aí, Marlene. Que Nanjun vem aqui? Oi, fala, mozão. Você tem 5 segundos pra responder uma pergunta. Quem é Carla? Um, dois. Odin, oh, sem pressão, peraí. Carla, eu, eu não conheço nenhuma Carla. Deve ser, não sei. Sei lá. 5. É... Marlene, pode abrir a carta que a tal da Carla mandou pro Nanjun. Carta pra mim, e é certa Marlene abrir as nossas cartas desde quando? Desde que uma tal de Carla te mandou uma carta e você não sabe quem é a Carla. Pode abrir mesmo, seu Jim? Pode abrir. Vê o que, que tá escrito aí. Ah, seu Jim, É um convite para um chá de bebê. Odin, pelo amor de Deus, não me olha com essa cara. Eu não faço ideia de quem é a Carla e muito menos uma Carla grávida. O eu não queria falar nada não, mas eu acho que o nome do bebê é Namu. É o quê? Como assim Namu? Ó, oh, tá escrito. Venha participar do chá de bebê do Namu. Nandinho, espero que você tenha uma boa explicação, Por porque tem uma tal de Carla te mandando uma carta e nessa carta tem um convite para um chá de bebê de um bebê que se chama Namu. Eu não sei, Jim. Eu não conheço o carro nenhuma, não. Isso é armação. Eles estão de palhaçada como é rara, Pelo amor de Deus. Não, Jim, você não conhece mesmo, né? Olha aqui, se for o filho seu com essa mulher, eu acho bom você já falar. Eu acho bom você já falar que se eu descobrir sozinho vai ser pior. Que filho meu, Jim? Eu não tenho filho, não. Quem dos pais? Pois bem, o Marlene, amanhã você vai comprar um presente para esse bebê. E você vai nesse chá de bebê. Falando pra essa tal de Carla que você está lá amando do Nanjum. Pra ver o que, que ela vai falar. Ô, Jim, pelo amor de Deus, você tá brincando, né? Não é possível que você vai perder um tempo com essa mulher aí que a gente nem sabe quem é. Será que você não sabe mesmo, Nanjum? Pois a Marlene vai lá pra confirmar, tá? Só pra saber também quem é que tá tirando uma com a sua cara. Se é que tá tirando mesmo. Ai, Nandinho. Ai, Nandinho. Nossa, essa mulher falar que te conhece, Nandinho. Se ela falar que me conhece, é mentira. Que eu não conheço Carla nenhuma, muito menos grávida. Tá bom então, seu Jim. O chá de bebê tá marcado pra sábado, então eu vou. Vai, me conta tudo. Aproveita e já descobre quem é a família dessa mulher. Jim, pelo amor de Deus, eu tô falando pra você que eu não conheço essa Carla, Jim. Ô, Nandinho, como é que essa mulher tem o nosso endereço? E por que que o bebê dela tem como nome o seu apelido? Ah, eu não sei, Jim. Deve ser alguma sensai. Eu espero que seja mesmo. Ô Nanjoon, se você tiver alguma coisa para me contar, já conta agora. Ô Jim, meu de Deus, você tá achando que eu tenho um filho? Ô, Jim. Hum. Vamos ver, né? Oi, tio Iago! Eu tô com saudade de você! Oi, minha gatinha, eu também tô com saudade de você! E aí, o que, é que você tá fazendo de bom? Eu tô na Disney com a mamãe. Eu conheci várias princesas e fui nos parques. Tá muito legal aqui! Ai, que legal! Você sempre falou que queria conhecer a Disney! Sim, e a mamãe me trouxe porque ela é mais legal que o papai. Então fica aí morando com a sua mãe. Ian! Yeah. O que a mamãe não é mais legal? Ela que fica com a mãe dela. Não, eu vou continuar morando com você. Eu tô passando as férias com a mamãe. Pois agora você vai ficar com a sua mãe porque eu não te quero mais. Ian, yeah, a criança da situação é a Max, não é você, não, viu? Não, vou morar com você. Você tem que cuidar de mim porque você é meu pai. E ela é sua mãe, oxi, tô cuidando de você desde quando você tem dois anos. Agora é a vez de você ficar com a mamãe. Não, vou ficar com você. Mamãe cuida de mim nas férias. Mas a mamãe não é mais legal, fica com a mamãe. Por isso que ela cuida de mim nas férias, porque as férias é mais legal. <laughs> é, agora ela realmente calou sua boca. Ai, princesa, mas que bom que você tá se divertindo. Aproveita bastante, tá? Tá bom, tia Max, você tem que tomar banho. Se despede do seu pai aí. Ô, Alex, você tá enchendo a cabeça da minha filha, né? Eu não, eu não preciso fazer nada para ser a preferida, tá, querido? Oi, Iago. Oi, Alex. Como vai? Ai, vou indo, mesma correria de sempre, e você? Ah, também, tô levando. E aquilo lá que você tava me contando? Já resolveu? Aquilo lá o quê? Nada que te interesse, Ian. E não resolvi nada, Iago. Minha vida amorosa só vai ladeira abaixo. É, também, né? Você com esse dedo podre seu aí. Que dedo podre? Nunca namorei você? Não que o Iago tenha dedo podre. Mas pelo amor de Deus, namorar com é isso aí. É, não namorou, mas fez uma filha com ele, né? Ah, cala a boca. Isso aí foi um equívoco, Iago. Agora a gente vai desligar porque minha filha tem que tomar banho, tá bom? Beijinhos. E, Iago, depois eu te mando mensagem pra te contar melhor, tá? Ai, manda mesmo. Eu quero detalhes, viu? Quer detalhes da minha desgraça? Tô falando pra você que foi ruim, meu filho. Foi só ladeira abaixo. Sim. Eu quero detalhes de tudo, tá? Não importa se foi ruim ou bom. Então tá bom. Na hora que a Max dormir, eu te mando mensagem, tá? Beijinhos. E tchau, Ian. Tchau, Alex. Tchau papai, tchau Thiago! Tchau gatinha! Tchau princesa! O que que você tanto conversa com a Alex, hein? Eu não tô entendendo vocês dois. Agora que ela saiu daquele relacionamento de merda ela tá vivendo. E você vai me contar, né? Por que, que você quer saber da vida da sua ex? Não é mais, eu nunca tive um relacionamento com essa mulher, tá? Só fizemos uma filha junto. Só, só, só fizeram um CPF, né? Normal, todo mundo faz um CPF com um amigo hoje em dia. Quem nunca, né? Não, sério, mas é que vocês dois ficam de fofoquinha o dia inteiro. Entendeu? E eu quero saber o que vocês tanto conversam. Que eu não sei se eu curto muito essa amizade de vocês, não. Tá, porque a Alex não presta. Não é do seu interesse, tá bom? E eu gosto muito da amizade dela. Cuidado, viu? O que? Você tá achando que eu vou fazer um CPF com ela também? <laughs> Aquela trambiqueira que venha de graça pra cima de você, para ela ver o que eu faço com ela. Eu acho que eu preferi o tempo que você não queria nem conhecer ela, sabe? É, mas eu resolvi conhecer ela pela Max, eu gostei dela e agora nós somos amigos e você que lute. Pelo amor de Deus... Eu... Chunco, será que a gente pode conversar um pouquinho? Ah, oi, Rob. Onde que você estava? Você e o Tiram? Eu fui lá na piscina, vocês não estavam lá. Andei pela casa, vocês também não estavam em canto nenhum. Ah, eu, eu, eu estava no cinema, estou assistindo o filme. Ah, tá, entendi. Mas pode falar o que é que você tem para falar? Então, é, eu queria falar sobre algo que eu vi na festa. Pode falar. Olha você direto, tá? Eu vi o Marcos dando em cima do de mim. O quê? Você tem certeza? Tenho certeza. Vocês estavam conversando, aí depois você se afastou do de mim. Eu acho que você foi no bar. Pegar a bebida, e aí o Marcos foi, sentou do lado de mim e veio com uns papos estranhos de querer se aproximar dele, de querer ser amigo dele e sei lá o que, e veio com uns papos de ai, que eu gosto de você mais do que você imagina. Eu achei meio suspeito. Eu vou lá perguntar para ele sobre isso. Tá, mas não vai arrumar briga, tá? Eu só te contei pra você ficar sabendo e vigiar esse cara. Relaxa, não vou arrumar briga, não. Só vou tirar essa história limpa. Ô, Marcos, qual foi, caralho? Você deu em cima do de mim por quê, porra? O quê? De um do que, é que você tá falando? Não se faz desentendido, não, ô, caralho. Eu tô perguntando por quê que você deu em cima dele. Eu não dei em cima do de mim. Olha, se ele te falou, isso é uma grande de uma mentira. Não foi ele que me falou. Seja lá quem te contou é mentira, de pelo amor de Deus! Eu jamais daria em cima do de mim! aí Jonko! Jonko, me solta! Junko, me solta! É sério, eu não dei em cima do de mim! Caramba, você não pode acreditar numa mentira dessa, Jonko! Jonko, calma, calma, solta ele! Marcos, eu falei pro Jonko, tá porque eu vi você dando em cima do de mim sim! Você que larga de ser mentiroso, eu não tem em cima do de mim, não! Fala que você não foi conversar com ele na festa! Fui pra tentar me resolver com ele. Porque eu já tô cansado dessa rixa que a gente tem. Mas eu não dei em cima dele, Rosuki! Como é que você falou uma coisa dessas pro Jungkook? Cara, eu vi como você tava olhando pro mim, Tá? E vi você com aquele seu papinho de que gostava do de mim até demais. Falei gostava no sentido de gostar como amigo. Não nesse sentido, de hoop O que que tá acontecendo? O que que foi, gente? O que que foi? Opa, o que que tá rolando? Nossa, Jumkou tretando de novo? O Marcos, manda real. Você tá afim De mim, né? Nossa, Jumkou, é sério que você vai dar ouvidos a um mal entendido desses. Eu não tô falando que o rosto que tá mentindo, eu tô falando que ele entendeu errado. Eu não dei em cima do De Pode perguntar pra ele. Ô De vem aqui! O que que foi? Ai, merda. O que foi, gente? de mim fala pro Jungkook que é verdade o que eu tô falando. Que o Marcos deu em cima de você na festa. É verdade. mim para de inventar! Eu sei que você não gosta de mim, que você não gosta da minha amizade com o Jungkook, mas ficar inventando uma mentira! Quando foi que eu dei em cima de você? Em que momento? Não foi diretamente, mas você deu a entender que tava gostando de mim sim! Cara, eu não gosto de você, sendo bem sincero, eu te odeio pra caralho! Abaixa o tom de voz pra falar com ele! Junku, pelo amor de Deus! Você, meu amigo pra caralho, eu jamais te desrespeitaria dessa forma. Eu não dei em cima do de mim! Eu acho que ele deu, viu, Jonku? Não é de hoje que eu desconfio que o Marcos dê em cima do de mim, não, tá? E eu já te falei isso antes, você sabe bem. Ah, que curioso, né? O melhor amigo do mim falar isso. Ô, Marcos, você tá achando que eu mando o Derham falar essas coisas pro Jonku? Começando, que na minha cabeça eu sempre achei que você gostava do Jonku. Só que na festa eu achei estranho a forma como você falou comigo. Junko, é mentira. Confia em mim, por favor. Olha aqui. Se eu souber que você chegou perto de mim de novo, eu vou te arrebentar. Tá, eu não vou chegar perto do de mim. Mas e a gente? E a nossa amizade? Eu não tenho amizade com o Talarico, não, filho da puta. Chega perto de mim de novo pra você ver só. Ô, oh, Junko, por favor, oh, Junko! Parabéns, viu, mim. Você conseguiu o que você sempre quis. Tomou o talarico raspa-canela. sei que pra falar as coisas você tem que ter certeza que aconteceu, tá? Não é sair falando o que você achou que viu ou não. Eu só falei o que eu tenho certeza que eu vi, tá? Cuidado, viu? Que o Junko já foi preso por causa do mim. Pra ele ser de novo é isso aqui, ó. O quê? Como assim o Russo que quase fez o Junko dar um pau no Marcos? É, pois é, né? O Russo que bem viu o talarico do Marcos dando em cima do mim Aí ele foi lá e contou tudo pro Junko. E aí o Junko foi lá tirar a satisfação. <laughs> eu nunca fui com a cara desse Marcos mesmo. Sempre achei ele meio estranho. Aí também não é de hoje que ele dá em cima do Jimin, não. eu já tinha falado pro Junko. Já tinha falado. Só que o Junko fica se fazendo de sonso. Nossa, gente. <laughs> eu tô passada. Mas enfim, onde que vocês estavam que eu procurei vocês mais cedo e não achei? A gente? A gente tava na sala de jogos. O Terrão, vocês não estão fazendo putaria no reality, não, né? Meu pai tá assistindo? É sério. Ai, até parece que o seu pai assiste essa porcaria de canal. Ele tem um bom gosto, tá? E tem mais o que fazer da vida dele, porque esse canal aqui é pra quem só fica coçando o rabo o dia inteiro. Mas eu falei pra ele assistir o reality com a mãe porque eu e o Russo que estamos participando é para eles torcer para a gente. Ah, tá bom, tá assistindo, sim. É sério é que eu vou te mostrar um áudio que ele mandou para mim. Então de ontem eu assisti o primeiro episódio lá do do como é que chama o negócio é do do Omas House. Até que eu gostei, eu vou assistir os outros também. Aí eu vou torcer por você e pelo Rob, óbvio. Mas até que é legal, filha, você tinha razão eu vou te matar. O quê? Ai, por favor, não me diga que vocês fizeram putaria. Teihão, meu pai, vai ver tudo, Teihão. Ai, meu Deus, Teihão. Teihão. Tei. Tei. Oh, Tei, eu tô brincando, o áudio é falso. Tei, eu tô brincando. Teihão. Tei. É brincadeira, Teihão. Ai, meu Deus. O Suki! Corre aqui. Tei, mo, humor, mo, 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 fala comigo, mo, sou eu, sou eu, Rob. O oh, Dio, ele não tá acordando, Dio, o que que você fez? Eu só fiz uma trollagem com ele, eu não sabia que ele ia desmaiar. Tem, ó, tem, ó, olha aqui, tem, ó. Para de bater nele, Dio, Tei, mo, fala comigo, Tei. O surg, dá licença, deixa eu ver. Tem, ó. Sim, tem Amor, eu tô aqui. Por que tá todo mundo me olhando? Gente, eu tô bem. Eu tô bem. Por enquanto eu tô bem. Mas daqui a algumas horas, provavelmente eu vou estar tá morto. Morta por quê, Tê? Não fala isso, não. Seu pai vai me matar. Ele vai me matar, o Ai, eu vou morrer. O quê? Como assim meu pai vai te... De... Tinha que ser. Dio, de, oh, de novo fazendo essas brincadeiras chatas com ele. Você sabe que ele tem medo do pai. Tadinho. <laughs> Desculpa, Zui, que eu não resisti. Eu tava brincando, Tay, O áudio é falso. Era zoeira. É bom pra você criar vergonha na cara, tá? Porque aqui não é lugar para fazer essas coisas. Ai, Tei, você ainda cai na da Ju? É sério? Ô, vida, você ainda acredita nas coisas que essa garota fala? Cara, você é idiota, sua filha horrorosa. Você vai ver só. A, a vingança vai vir, tá? E vai vir caro. Besta. Olha, pensa nisso como um alerta Vai que ele resolve assistir mesmo Ou você esqueceu que o canal é público Eu já falei que o seu pai não assiste essa porcaria desse canal, não Tá? E você prepara o cu, Porque você vai ver só Você vai ver só Quando eu pegar pra me vingar de você Aguarda Ai, você não tem senso de humor, Terrando Sabe brincar, credo a e aí meu povo, cá estamos nós com o primeiro Casos de Família do Omas House, que é basicamente o programa dentro do programa, não é mesmo? E o tema de hoje basicamente é uma treta que vocês vêm acompanhando desde o primeiro episódio do reality, que é né, toda essa confusão com o quinteto dos Stray Kids, e portanto Stray Kids está aqui e... O que, que você está fazendo aqui, Cornélio? Cornélio não, doutora Naí. Ah, tá. Tá bom então. Gente, então estamos aqui com o Shrek Kids e com a doutora Naí, né? E estaremos comentando sobre esse caso. Vamos começar dando a palavra para quem começou todo esse barraco. Hum, o que você tem a dizer? Então, eu apenas estou sendo massacrado por falar a verdade. Eu e o meu amor Miho participamos do Papiano com Viroupe. e nisso eu acabei comentando sobre uma situação que eu presencio e os fulanos não gostaram. Não, você conta essa história direito, tá? Porque você ficou taxando eu e o Tiambim de corno e falando coisas absurdas sobre o Felix e o Hyundin. Coisas absurdas que eles realmente fazem. E sim, gente, eu realmente chamei os cornos de cornos. A questão é que o Han fica tomando conta da vida dos outros e ninguém aguenta mais ele. Porque ele fica dando pitaco e inventando picuinha para arrumar confusão. Inventando, não, tá? Porque tudo que eu falo é verídico. Tá? E se você quiser perguntar para o Chan e para o Sumin, pode perguntar se eu menti em alguma coisa que eu falei. Cara, você fica falando que eu fico me atracando com o -jin. Quando isso? Sério, o Rionjin é o meu melhor amigo e a gente tem uma boa relação apenas você que fica inventando coisa onde não tem prejudicando a minha amizade com Riondin e o meu relacionamento eu prejudicando eu apenas comentei e digo mais se está deixando o seu relacionamento instável é porque é verdade tá porque se o Tiambi confiasse tanto assim no taco dele ele nem ia ligar para as coisas que eu invento de acordo com vocês Eita que o veio! A doutora Nair fala é por último, tá, querido? Olha aqui, Han. Se fosse você no nosso lugar, você não ia gostar da gente te chamando de corno ou falando que você tá traindo o Mirro, tá? Se me chamasse de corno, eu não ia ligar, tá? Porque eu confio no meu taco e confio no meu homem. E se eu falasse que eu traio o Mirro, também não ia ligar, tá? Porque o Mirro confia em mim sabe que eu jamais faria isso. E digo mais, eu posso até ter plantado a semente da discórdia, mas se falta confiança no relacionamento de vocês, a culpa não é minha. Hoje o Han não veio vestido nem de gucci nem de prado, hoje ele veio vestido de lacre. A doutora Naí pode parar de se intrometer no momento que ela não foi chamada? Cara, você não tem que se intrometer na nossa vida, tá? Você fala como se o seu macho fosse um santo, né? Coisa que ele não é. Por que você não fala do seu macho? Olha pro seu antes de olhar pro meu, antes de olhar pro do Tchambin. O corno conformado, pode deixar, que eu tô cuidando muito bem do meu macho e eu sei o que ele faz e o que ele não faz, tá bom? Ah, tá, é porque eu não vejo você falando dele sentando a mão na bunda de todo mundo, né? Ô, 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 de todo mundo não, tá? Eu só pego na bunda do seu namorado por causa da coreografia. E é tudo profissionalismo. Pode deixar que o que eu tiver que resolver com o meu namorado, resolve diretamente com ele, tá bom? Digo mesmo sobre o meu. Não precisa você ficar dando pitaco no meu relacionamento não e falando o que eu devo fazer não. Em algum momento eu falei o que você deve fazer? Só falei que você é corno. Só isso. Mentir? Não menti. Odissan, para. O Jung não é corno e nem tem motivos para pensar que é. Porque eu não dou motivos para ele. Tá bom? Agora você fica inventando essas histórias. Entendeu? Não sei com que com quem intuito. Não sei o que, que você ganha com isso. Eu não fico me atracando com ninguém, tá? Se a minha boa relação com o Felix te incomoda, eu sinto muito. Eu não me incomodo, não, me gera altos assuntos. Cara, o dia que você tomar um pau, você vai falar, ai, o Tchambim é ignorante. Cara, Chambim, cresce primeiro para depois falar que vai me bater, tá bom? Hum, falou da altura do Narnico. Eu te garanto que eu tenho altura suficiente para te quebrar no meio. É, eu quero ver você quebrar eu e o o Odição! Cara, eu não vou perder meu tempo com você porque eu tô com a minha consciência limpa. Mas eu vou te pedir pela última vez. Para de falar da minha vida. Fala da sua, porra! A sua vida é tão desinteressante assim que você tem que ficar falando da minha? Tô vendo a consciência limpa que você tem. Ficou dias sem falar comigo só porque eu comentei sobre a sua relação com o Hyunjin Você falou que eu fico me atracando com ele Ficou mentindo, espalhando uma imagem minha que não é verdadeira Sabe, como se eu não respeitasse o meu namorado e isso me irrita E não respeita mesmo? Oxi, você não respeita mesmo? Eu vou fazer o quê? Se você não quer que eu fale que você não respeita o seu namorado, basta você respeitá-lo ou basta eu sentar a minha mão na sua cara, né? Porque eu já falei um milhão de vezes que eu sou amigo do Hyunjin. E eu sou carinhoso com todo mundo, não é só com ele, não. Tá? Esse é o meu jeito. Mas só que em nenhum momento eu desrespeitei o Tianbin, como você dá a entender. Sabe qual que é a verdade, Odissan? Sabe por que, que você fica inventando tudo isso? E arrumando toda essa discórdia? Você tá com ciúmes do Felix, tá? Você fica falando que o Riondin fica se atracando com ele, mas a verdade é que você é que queria ficar se atracando com o Felix. Eu, eu não, dá licença, tá? Até porque o Felix só se atraca com o teu macho e com o Tião. Bota meu nome no meio aí para você ver se eu não te dou um soco aqui agora. Felix sempre te agarra em qualquer oportunidade que ele tem. Né, que se tal jeito fofo dele. O Sumin não me olha com essa cara, não. É mentira, Sumin. É bom que seja mentira mesmo. O Felix não sou o não, tá? Comigo o negócio é lá embaixo. Ah, tá. É só o que faltava. Agora você também, Sumin, vai ficar dando ouvidos para essa cobra caninana. A edição, fala logo que você tá querendo o Felix. Pelo amor de Deus, tá feio já. <laughs> eu querendo o Felix, dá licença, filho. Eu simplesmente namoro o cara mais bonito do grupo. Eu não preciso do Felix. Não, eu namoro com o tia, no caso, eu não namoro com você, não. Ah, isso me dá licença, tá? Todo mundo sabe que o Miho é o mais bonito do grupo. O oh, coitado, ô oh, Dó, o Miho deve ser um dos mais feios, isso sim. Eu como uma pessoa de fora digo que o Miho é o mais bonito do grupo mesmo. Ô oh, Terran, dá licença, viu? Terran não, doutora Anaí. Tá, e ele realmente é o mais bonito do grupo, viu? Ai, ai, se eu fosse solteiro, era vapo. Eita, Teiran! <laughs> Ô, tem, você tá mexendo com a casa de marimbonda? Você fala do meu macho de novo, para você ver só. Mas então, gente, voltando ao foco: a gente precisa resolver essa situação. Tchan, o que você tem a dizer? Você, assim como o mais maduro daqui. Ah, eu acho que eles têm que ir tudo tomar no cu, de só tem que cuidar da vida dele. Jongin, Jin, Felix e também tem que aceitar que no fundo ele não mentiu e seguir a vida. E é isso, porque eles estão velhos já pra ficar dessas picuinhas, pra ficar de pirraça, de birra, parecendo criança de quinta série. E você, suminho, o que, é que você tem a dizer? O que eu tenho a dizer é que eu não ligo, tá? Contanto que o Felix passe bem longe do meu macho. Eu tô pouco me fudendo por o que ele faz ou deixa de fazer com o Riondin. Felix, quais são suas últimas palavras? Eu tô de saco cheio, eu não quero mais ver o meu nome na boca do Dissan. Tá? Porque se ele continuar, ele realmente vai tomar um pau que eu vou perder a paciência com ele. Riondin, o que, é que você tem a dizer? Que eu não entendo porque que o Dissan fica com essas graças, sabe? Causando só discórdia no relacionamento dos outros. Eu não sei onde que ele acha que isso é bonito e maduro da parte dele. Eu acho que ele deveria pensar um pouco mais nas coisas que ele fala. E também eu estou de consciência limpa, assim como o Fi disse que também está. Você, Tiambinho, o que, que você tem a dizer? Eu não sei aonde o Han tá querendo chegar com essas sofocas dele, mas eu acho bom ele parar. Porque eu não vou tolerar que ele fique falando do Felix e que ele fique falando da minha pessoa também. Porque eu só não sou que a cara dele, porque ele já tem a cara sofrida, né? Porque, assim, a vida não favoreceu muito ele com beleza. Se eu ir lá arrebentar a cara dele, ele vai ficar mais feio do que ele já é. Então, assim, me dá um pouco de pena também. Então, eu acho bom ele parar, né? Porque senão, a minha misericórdia por ele vai acabar. Ô, Tiambi, você é o mais feio, ô, canhão. Eu não sei o que você tá falando de mim. Ah, esse olha no espelho, ô caralho. Você que se olha esbugalhado seu aí. Jongin, você, o que, que você tem a dizer? Eu espero que o Han supere essa apaixonite dele pelo Felix, para ele parar com essas picuinhas dele. Sério, se você tá querendo o Felix, chega e fala para ele, entendeu? Eu te garanto que quem tá querendo o Felix não sou eu, tá bom, corno manso? Deixa que o do meu namorado cuido eu. Vai cuidar do seu pegador de bunda, pode deixar que eu tô cuidando dele. É, porque não parece, né? Você tá muito preocupado com o meu namorado, enquanto o seu não tira os olhos do rabo de todo mundo aqui na casa e você não fala nada. Por que, que você não olha o seu com essa tara de bunda que ele tem? Ai, que mentira! Que tara de bunda o que, ô Jonguinho? Vai pra merda! Você fica olhando pra bunda dos outros, Miho? É mentira, ô! O Jonguinho tá tentando aliviar o chifre dele. É mentira, sim. Começa a observar, viu, de sam. Enquanto você tá de olho no meu namorado, o seu namorado tá de olho nas bundas alheias. Ô, oh, gente, o que aconteceu com o Jongin desde que ele entrou nessa casa? Porque ele tá desbocado, hein? Desbocado é pouco. Não estou te reconhecendo, viu, Jongin? Ai, eu tô de saco cheio do ramo, me irritando, me tira do sério. É o seu chifre doendo, meu filho. Não é eu, não. Você, miro, o que você tem a dizer? Ai, que eu só quero que esse assunto acabe logo. Eu não entendo por que, que John Dean está botando meu nome no meio disso tudo, sendo que desde o início eu não falei de nenhum dos quatro. Tá? E até no papiando do Rob, eu falei pro Han não falar pra ele controlar a boca dele. Eu tentei impedir pra agora o Johnguin ficar falando merda de mim, coisas mentirosas ao meu respeito. Tá? Assim, que caiu um raio na minha cabeça se assim, algum dia eu olhei pra bunda de alguém que não fosse a do Han. Cuidado com as coisas que você fala, Miho, Cuidado! Eu não olho pra bunda de ninguém. É um absurdo isso. Gente, nem de bunda eu gosto. A única bunda que eu gosto é a do Han. E a do riondinha né? Eu acho que o seu namorado gosta mais. Dissan, quais são suas últimas palavras? Bom, eu não me arrependo do que eu disse. Não vou desmentir as coisas que eu falei, porque tudo que eu falei é verdade. Entendeu? E não é preciso vocês pesquisarem muito para verem que eu não minto. Entendeu? Só que os corno conformados não aceita e Felix e Rondin ficam se fazendo de desentendidos. E sobre o meu namorado, Bill pode deixar que diferente de você, eu não vou ser corno conformado porque se eu pegar ele olhando pra bunda de alguém, eu vou dar um murro bem dado na cara dele. o você tá mesmo acreditando nessa calúnia ao meu respeito? Cara, eu não olho pra bunda de ninguém não. Eu espero que não, porque se eu pegar, você vai tomar um morro. E agora, a última palavra é a palavra da doutora Nai. Pode falar, doutora. Bom, eu acho que o Han tá coberto de razão, entendeu? Ele não fez nada demais. Se o Hyunjin e o Felix estivessem com a consciência tão limpa assim, eles não estavam dando tanto show assim por causa de um simples comentário do Jisung. E quanto ao Jong Gin e ao Chan Bin, eu sinto muito, mas o Han não tem culpa da insegurança de vocês. Tá? Se vocês não confiam nos namorados de vocês, é porque motivo eles dão. E o Han não tem culpa nenhuma. Não é uma fofoca que vai desestabilizar o relacionamento de vocês. Então assim, não adianta vocês ficarem jogando essa culpa no Edição, não, tá? Porque ele não tem nada a ver com isso é isso, gente. Eu acho que no fim não resolvemos foi nada, mas tá bom. Eu espero que pelo menos as coisas tenham sido esclarecidas e que vocês parem de brigar. Se depender de mim, não terá mais briga, Rafa. Não falarei mais desse assunto. Eu acho bom mesmo. Por mim também, vida que segue. Não é como se a gente tivesse escolha, né? Tem que suportar o Han querendo ou não, então tanto faz. É, pra mim também tanto faz. Porque na próxima gracinha dele eu já vou lidar na base do morro. É, para mim também vida que segue, eu vou continuar considerando o Rão meu amigo, apesar dessa língua de serpente dele, mas eu acho também que agora ele vai passar bastante tempo ocupado olhando para o macho dele e vai me deixar em paz. Odisson, foi você que criou isso aí, viu, Ele não era assim não. onde não era desbocado jeito, você tá vendo o monstro que você criou? Eu não sei se eu fico com raiva ou orgulhoso. E é isso, gente, esse primeiro caso de família vai ficando por aqui, tá? O próximo será em algum episódio por aí, vocês saberão em breve, e será com o casal, né, Terran e Junko, e os amigos de Junko. Por quê? Né, Cornélio fica muito incomodado com as amizades do Junko, porque de acordo com Cornélio, o Junko sempre troca ele por essas amizades. Então, no próximo caso de família, a gente estará resolvendo isso também de uma vez por todas, ou pelo menos tentando resolver. E teremos, né, um convidado muito especial, que é o amigo peitudo do Jungkook. Quem é o amigo peitudo do Jungkook? Sim, ele mesmo, Mingyu do Seventeen. Ai, você vai trazer aquele bulldog velho, ai, pelo amor de Deus. Ah, eu não basta ter que suportar aquilo lá na empresa. Ai, o que que ele te fez, Cornélio? É que ele fica se achando o best friend do John Ho, Mas ele não é, tá bom? Hum. E é isso, gente. Aguardem o próximo caso de família. E aí, meus amores. Episódio 3 finalizado com sucesso. E agora a gente vai para a parte tensa da situação: que é né, a formação do paredão que tristeza. Vamos direto ao ponto, sem mais delongas, eu vou explicar para vocês como que é a formação do paredão. Primeiro, né, os monstros indicarão duas pessoas para o paredão. Essas duas pessoas irão direto para o paredão. Sendo essas duas pessoas, uma do grupo A e uma do grupo B, né, que vocês lembram que eu já dividi e também vai estar tá aparecendo aí quem é do grupo A e quem é do grupo B. E os monstros vão votar em uma pessoa de cada grupo, e né, as duas pessoas que mais tiverem votos vão para o paredão. Então, já vou deixar rodar aí para vocês a votação dos monstros, tá bom? E volto aqui para dizer, né, quem são os dois que já vão direto para o paredão. Olá, olá, meu povo. Primeiramente, meu voto do grupo A vai para a senhorita Júlia, porque ela pode ter mudado, pode ter mudado, mas eu não sinto a verdade nela, né? achou uma falsa, descarada e uma sonsa. E do grupo B, vai pra Gil. Dium, não se sinta mal, viu? Só tô querendo te livrar dos v porque a senhorita está sofrendo demais aí dentro, tá? Melhor você ficar fora, teu sobrinho, teu marido, teus pais. Muito melhor, que okay? dentro com esses dois. Oi gente, meu primeiro voto vai ser sobre o grupo A, que vai ser a Julia, porque assim acho você uma falsa, uma sonsa e você tá onde te convém. E eu nunca vi, sinceramente, eu nunca vi uma namorada dizer que ama uma pessoa e pedir para escolher entre ela e o melhor amigo, que tem uma amizade de anos. Mas enfim. Agora meu voto sobre o grupo B vai ser a U, Na intenção de te salvar, U, Porque você tá sofrendo muito aí dentro. E se você sair, é melhor você vir aqui fora, continuar sua vida maravilhosa e continuar sendo essa deusa que você é. É isso. Bom, a primeira pessoa que eu vou voltar é a do grupo B, a Dilma, um, porque sinceramente ela tá sofrendo aí dentro da casa, né? É, ela só serve pra apagar o fogo do Tem e do Robin. Pode vir pra casa, tá, de um? Bom, a segunda pessoa é do grupo A. A Júlia, porque sinceramente eu não sei o que ela tá fazendo aí dentro, a não ser implicar e brigar com o Lucas, é, não acredito na mudança dela. E é isso, tchau. Olá pessoal, eu não vou falar muito, mas eu vou botar no grupo. No grupo A, vai na Júlia, que ela é uma planta ela não serve nada para nada nessa casa, então eu vou descartar ela, e no grupo B, eu vou botar na diu Porém, eu não queria, tio, eu te amo. Mas você só tá aí só pra apagar os fogos dos b Então, eu vou tirar você. É, eu vou querer tirar você. Porque você só tá aí pra apagar os fogos deles. Mas eu te amo, viu? Oi, pessoal. Então, a primeira pessoa que eu vou votar do grupo A, né? Indo direto ao assunto, é a Júlia. Eu não vou ficar entrando nesse mérito se acredito ou não da mudança dela. É só que eu acredito até o momento que outros. Participantes possam entregar muito mais entretenimento que ela. E do grupo B, a Jul, não porque eu não gosto dela, porque até o momento ela entregou já bastante coisa, só apenas que tadinha, né? Aguentando e até aí dentro, coitada. Então é isso. Obrigado. Bom, como vocês viram, né? Os cinco monsters que votaram tiveram o mesmo voto, e temos Júlia do grupo A no paredão. E de U, do grupo B também no paredão. Então, meninas, o que é que vocês têm a dizer para os Monsters após todos eles votarem em vocês? Eu não vou fingir surpresa, no fundo eu já meio que esperava, né? Até porque, né, o tribunal da internet vai ficar sempre me julgando pelo resto da vida por erros do meu passado, né, como se todo mundo fosse perfeito, como se ninguém errasse, mas tudo bem, eu tô tranquila com isso. De verdade, eu não vou deixar que o fato de vocês me acharem falso, me acharem isso e aquilo, me afete de alguma forma. Eu não entendi de verdade o voto de vocês, tá? Se o intuito de vocês era me ajudar, vocês tinham que mandar os de roupa pro paredão e não eu. Vou te ajudar tentando te eliminar. Por favor, né? Se vão votar, pelo menos sejam sinceras com as votações de vocês. Tomara que você saia. Vai ser o karma mais rápido da sua vida pelo que você fez comigo. Eu mando você ficar de safadeza. Se você tivesse com a consciência limpa, você nem teria desmaiado de medo do meu pai, tá? E, bom, pessoal, agora nós vamos para a segunda parte da formação do paredão, que é a prova. Sete participantes serão selecionados para né, fazer o jogo do Among, e é aquela regrinha que era do outro. Se os tripulantes ganharem, os dois impostores irão para o paredão. Se é. Os impostores ganharem, todos os tripulantes que morrerem vão para o paredão. E como eu irei selecionar quem vai fazer a prova ou não? Será por sorteio, gente. Então, vou estar tá sorteando aqui e vou mostrar para vocês o resultado. E quem vai fazer a prova de hoje são eles. Leo, Yonggi, Lucas, Arlo, Jongin, Jin e Hyunjin. Porra! Que merda, hein, gente? Que merda. O Yongui, lembra que a gente conversou, hein? Se você for impostor, mata ele. Ai, mano, cacete, eu tô sozinho, né? Nem pra você estar junto. Yung pensa que se ele for pro paredão, logo ele não vai estar tá mais na house, tá? Pensa assim, seja positivo. Ele tem que ir pro paredão. Então, se tiver a oportunidade de matar ele, mata ele, caralho, mata ele. Eu vou tentar, né? Ai, ai. Vou fazer a prova tranquilamente sem me importar se eu vou pro paredão ou não, porque eu sei que mesmo que eu vá que eu não saio bom gente, fiquem agora com a prova tá, e eu volto aqui para explicar pra vocês como que será a eliminação ai caralho eu não sei jogar mais essa porra não ai se eu for imposto e não matar o Leonardo T, vai me matar velho ai caralho Ai merda, por que? Tá, Yungi, calma, calma, vai dar tudo certo. Caralho, eu não sei nem andar nessa porra. Pera Ai Jesus, o que que eu faço? Ai, por que eu que tinha que ser sorteado, porra? Bom... Eu acho que eu vou dar uma sabotada aqui, né? Hum, na onde? Acho que na eletricidade. Ô, oh, porra, sai daqui. O oh, oh, caralho, é pra matar. Inferno. Sai daqui. Ô, oh, merda. Oi, oh, agora não dá mais. Inferno, viu? Ai, porra, agora eu tenho que ser correndo. Ô oh, Jesus, calma, Jongin! Gente, Jongin tá depravado demais. Será que ele não percebeu como eu tô sabendo jogar? Ih, o Arlo foi o primeiro a morrer. <laughs> Bem feito. Ai, tadinho Lucas. Coitado do seu primo. Coitado nada, obrigado, impostor. E, Jim, você encontra o corpo e não vê nada, filho? O que, que adianta? Meu filho, eu fiz o que tinha que fazer, reportei, tá? Mas não tinha ninguém lá, só que eu faço o quê? Pobre Arlão, Virou presunto rápido. que que tem, oh Léo, Jim? O que que tem eu, Jim? Ai, Leonardo, você não tá me passando credibilidade. Aí, Jim, ó, oh, mancado, não fiz nada não. É que você passou depois que o corpo tava lá e não reportou. Eu não vi o corpo, é sério. Eu sou meio mongo para isso. É meu amor, mas aqui não pode ser mongo não, tem que ser esperto. Cara, eu tava indo fazer teste e eu não vi o corpo, eu juro. Oi, mas onde que você encontrou o corpo? Olha, eu não vou votar em ninguém, tá? Porque também a gente não pode ficar dando tiro pro alto não. Tava passando aonde? No negócio de eletricidade. Ah, eu também não vou votar em ninguém porque a gente não tem certeza, então eu vou deixar essa passar. Eu acho que não é o Léo não, tá? Que o Jim falou que o corpo tava lá no negócio da eletricidade. E eu vi pelas câmeras que o Léo tava longe de lá. Ah, é, vai saber se nós seis dois os impostores. O Young vai tomar no teu cu. Não, mas é verdade, gente. Eu acho que o Léo tava lá no negócio de passar cartão. Ai caralho. Ai, eu tô subindo pelas paredes do quarto. Ai, velho. Gente, eu não sei mexer nesse negócio. É o seguinte, eu acho que eu vou deixar o Johnguin fazer o serviço, entendeu? Porque ele é mais novo que eu, ele tem mais energia. Ai, eu acho que agora é minha chance. <laughs> ah, não é não, não. É não. <laughs> Ô oh, porra, esse Leonardo também tá com o caralho, né? Ai, tomara que o John que mate ele. Ô oh, velho. Vocês estão vendo, né, que me falta oportunidade, né? Eu que não sei jogar. Mas cadê o povo pra eu matar? Cadê? Esse povo vai ficar aglomerado, eu, hein? Parecendo que não viveu a pandemia. Deixa eu fingir que eu tô fazendo teste, né? Vou aproveitar e dar mais uma sabotada aqui. Ó, oh, gente, vocês não podem dizer que eu não tô usando nada. Tô ajudando na sabotagem, entendeu? Ô oh, porra, esse negócio tá me irritando, essa porra desse negócio aparecendo aqui. Cara, tá me dando nervoso. Parece que eu tô pleno, mas eu tô quase tendo um piripaque aqui. Porque o terran jogou uma grande responsabilidade na minha mão. Eu acho que a oportunidade é eu tá matando o Riondin mas eu não consigo. Ô oh, caralho, é pra matar, inferno. Olha isso aqui. Ah, gente, ó. Oh, eu desisto. Eu desisto. Olha lá, lá, Me faltou oportunidade de novo. Vocês viram, né? Que não dava pra matar ele. Não dava, gente. Não tinha como. Epa, quem matou meu homem? Ixi, Lucas, você tá vendo? O karma veio rápido, viu? Você riu do ar. Para de rir, Jungi. Mano, calma, foi muito rápido dessa vez. <laughs> Cara, o árvore deve estar revirando no túmulo agora. <laughs> Mas então, quem matou o Miombly? Gente, vamos lá, eu tenho quase certeza que foi ele. Beleza, não tenho nem o que questionar, tô suspeitando também. Gente, pelo amor de Deus, não sou eu. Não votem em mim. Eu sou tripulante. Eu tô fazendo teste caramba. Gente! Odin Jim! Ai, Léo, tem dois impostores aqui. E eu suponho que um deles seja você. Vocês vão perder. Gente, não sou eu. Eu tava fazendo o teste A task. Sei bem a task que você tava fazendo, Leonardo. Gente, é sério. Caralho, velho. Vocês vão perder? Ai, Leonardo, sinto muito, já votei. Tá, eu tô suspeitando de você desde o início. Ai, Léo, senta lá, Cláudia. Você tá muito suspeito mesmo. Fui em você. Onde qual que foi o critério para você achar que sou eu? Eu passei perto do Young. Se eu quisesse, eu tinha matado ele. O Young tava do meu lado. Tá se entregando, Leonardo? Aí, gente, ó, eu fui na maioria, tá? Eu até fugi dele com medo dele se impostou, velho. Não, Jung, eu não tô me entregando. Eu tô falando que se eu fosse impostor, que eu teria matado você, porque a oportunidade não faltou. Cara, pra ser bem sincero, eu nem vi você, tá? Cara, eu passei do teu lado. Ô, Jim, vai tomar no churrabo? Sou eu esse cu seu, deve ser bem você, né, que já que foi você que achou os dois corpos, vai saber também. Ah, você acha que eu ia reportar os corpos que eu mesmo matei, ô caralho? Concordo com o Jin, se não for o Léo, é o Yonggi. Eu sou a bunda, ô Cara, vocês ficam acusando sem saber, vocês vão perder, velho. Ai, que ódio. Ah, vamos perder sim, sai pra lá, impostor. <laughs> Ai, obrigado, seu Kidin. <laughs> Jim fazendo serviço, né, galera? Oi, oi. Acho que alguém tá no paredão. <laughs> Agora vocês fazem a porra do papel de vocês, tá, o caralho? Aê, seu Kidin. Eu nunca te critiquei. Eu nunca te critiquei. Ô, Jim, eu acho que eu te amo um pouquinho mais depois de hoje. <laughs> Nossa, Yangui, como você joga, Yangui? Aí, cala a boca, Terran. Ele tá no paredão, não tá? Graças ao Jim. Não a você, tá? Ai, Glória ao Pai. Finalmente essa casa vai ter paz. Contando os dias para a eliminação. Hum. Ai, Léo, eu mandei muito mal. Desculpa, eu jurava que era você. Ai, Jim, tá de boa. Fazer o quê, né? Ai, desculpa. Eu não queria mandar você pro paredão. Ai, tá de boa. A gente tava jogando e não tinha como você saber. Relaxa. Ah, é, Leonardo, é o seguinte, foi muito bom ter você na casa, tá? Mas eu acho que já deu seu tempo por aqui, né? E faz parte da vida. Ih, Nanjinho, você nem sabe se ele vai ser eliminado? Ai, Dinho, vamos ser realistas, né? <laughs> é óbvio que ele vai sair. E é isso, a vida é assim e ele tem que aceitar. Bom, pessoal, é isso. Nós temos agora. Cinco emparedados. E eles são Júlia, Diu, Lucas, Arlo e Léo. Os tripulantes perderam, né, pessoal, como vocês viram, mas, né, os dois que ficaram vivos, que foi o Jim e o Rio não vão para o paredão, pois eles ficaram vivos. Só vão os que morreram. Então o paredão ficou formado por esses cinco. E vocês terão que eliminar dois deles. Sim, a eliminação é dupla, tá gente? Todas as eliminações desse reality serão duplas. Sempre sairá dois participantes. Então eu vou estar tá deixando o link aqui na descrição e vocês podem votar nos dois que vocês querem que saiam da house. Bom, eu vou dar uns minutinhos para cada um deles falarem para vocês o porquê que eles merecem permanecer na casa. Bom, eu queria muito permanecer na casa, para que vocês me conhecessem melhor, para que apagassem um pouco da imagem que vocês têm de mim, de uma pessoa que eu não sou mais, de uma pessoa que já não existe há muito tempo. Eu queria que vocês pudessem conhecer um pouquinho da Júlia, que realmente se transformou e mudou por uma paixão, por um amor. E também porque eu queria muito ficar com a Icon, né? E é isso, obrigada. Bom, eu vou ser breve. Eu acho que eu mereço permanecer na casa porque eu fui mandada para o paredão injustamente. Eu não digo injustamente porque eu não sou melhor do que ninguém, né? Todos nós estamos propícios a ir pra, para o paredão e tudo bem. Mas eu acho que eu mereci ao menos um motivo plausível para estar no paredão agora. Coisa que eu não tive. Essa desculpa de ai, que é pra você poder descansar do seu irmão, do seu cunhado, ter paz e tudo mais. Se a preocupação verdadeira realmente fosse a minha paz, teria mandado o Teiran ou o Rossuke para o paredão, não é mesmo? Tipo, é muito sem pé nem cabeça. Você tá com um problema e eu vou eliminar você, não um problema. Cara, seria muito mais aceitável, eu estaria muito mais conformada se tivessem sido sinceros comigo. Ah, eu não quero que você fique porque eu não gosto de você. Ah, eu tô te mandando pro paredão porque você é isso ou aquilo. Eu acho muito mais justo comigo. E é por isso que eu acho que eu mereço essa oportunidade de permanecer na casa por mais um tempo. E também porque eu quero muito, né, gente? É isso, obrigada. Bom, eu acho que eu devo permanecer na casa porque convenhamos que dos cinco que estão no paredão, eu sou o mais relevante e eu sou o que provavelmente tenho mais coisas a entregar. E é isso. Obrigado e beijos a quem vai me apoiar. Bom, eu acho que eu devo permanecer na casa. Ai, pera, gente, tô nervoso, não sei. A ah, gente, porque eu sou um querido, entendeu? Como que vocês vão ter coragem de eliminar a minha pessoa? Que mal que eu fiz pra vocês. <laughs> Ai, gente, eu tô nervoso. eu não sei. Entendeu? Eu quero ficar na casa muito, de verdade. Quero muito chegar na final. E espero de coração que quem gosta de mim, que torça para eu ficar. E que vote muito em outras pessoas, para que as outras pessoas saiam e eu fique. Bom, eu não sei se eu mereço ficar na house, não. Mas eu quero muito ficar. Porque eu meio que tenho algumas coisas pendentes nela que eu queria muito resolver antes de sair. Então, eu espero, né, de coração, que se vocês puderem não me eliminarem, né, nesse paredão, que eu ficaria muito grato. E é isso. Obrigado. É isso, gente. Tá aí o pronunciamento dos cinco emparedados. E eu só digo uma coisa: eu não queria ser vocês, tá? Porque eu não saberia em quem votar. <laughs> Sério mesmo. E no próximo episódio, além de eliminação, teremos outro paredão. Sim, gente, aqui é, é tudo muito rápido, tá bom? Todos os episódios a partir de agora terá eliminação e paredão. E é isto. Então acompanhe o reality lá no Instagram, rausoma. E até o próximo episódio com a eliminação e com o um novo paredão, amigos. Porque a vida não é fácil para ninguém. A vida não é um morango. E é isso. Um beijo e tchau. I got a good feeling I'm just taking it all and floating up and dreaming Or dropping into the deep end